Salve galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar o Valtra 685, tá? Ai, minha sandália caiu. Bichão tá aqui. Bichão é bonito. Tô tão perdida, galera, que eu não sei nem por onde começar. Vou começar pelo começo, né? Não tem como vamos começar no fim, né? E nem no meio. Aqui tem o bichão velho, quase engatado na caçamba. Dá pra ver? Aqui. Tá quase na roda, ó. Graxa, feijão, corda. Aqui tem tudo que meu avô guardou no passado. A luz que quebrou era do Valmetinho. Aqui tem um pau, sempre aqui. E tem esse pau aqui, suporte do terceiro ponto. Manivela de regulação. Ai, só tem nesse lado aqui. Caçambona, outra manivela que ela tem. Pneu reserva que vai ter que pintar para deixar da cor branca, né? Esse trator não é Valmet. Até porque se fosse a roda ia estar amarela. Aqui nós temos o para-choque do bichão. Peso. Dois pesos. Travei aqui. Acelerador. Marcha. Caçamba. Tá aqui, bichona. Escapamento que era do Valmetinho. Aqui, ó. Escapamento. Amanhã, se der tempo, meu avô vai roçar o loteamento do meu pai. E também se der tempo, eu gravo um pouquinho. Loteamento, tudo. Loteamento é massa. Massa demais. Bloqueio aqui, ó. Hidráulico. Aqui, ó. Vou até abaixar aqui para vocês verem o que é um hidráulico mesmo. Ó, eu chego e vou descer. Desci, pronto. Desci mais um pouco, tá vendo, rapaziada? Ai, tá bom. Desci demais. Pneu da batedeira aqui, ó. Meu avô vendeu a batedeira pra comprar outra. Bem melhor. Os discos do arado, os novos discos. Meu avô ainda não vai colocar, tem tudo. Tem todos os conjuntos. Roda-guia, disco, pronto, tudo. Facão, esses negócios aqui. Direção hidráulica. Duas luzes. Vou falar pro meu avô o que tem como colocar umas luzes aqui, ó. Tem um suportezinho de luz ali, mas não tem no dinheiro, no direito. Meu tio Pedro, ele tem uma oficina tanto na casa dele, tanto na rua. E ele trabalha consertando um trator. Sabe o para-choque ali? Então, foi meu avô
e meu dindo que fez lá na oficina. Entendeu? Voltrinha. As novas luzes, ó. Meu avô vai colocar uma buzininha nele. É. Armadilha de rato. Quer ver como funciona? Peraí, deixa eu só pegar isso aqui, ó. A armadilha de rato que meu avô fez. Ó. Tá meio escuro, né? Viu? Só encostar aqui e já prende o bicho. Uma maletinha de ferramenta. Aqui tem tudo que meu avô guarda há muito tempo. Desde quando ele tinha o Valmet, desde quando chegou o Valtra. Desde tudo. O Valmet ainda ia conhecer várias coisas. Mas, sabe, né? Meu avô tinha o Valmet 20 anos atrás. Eu nem tinha nascido, eu tenho 8 anos. Ano que vem eu vou fazer 9. Eu só conheci o Valmetinho há 8 anos. Meu primo há 5, minha irmã há 4. E minha priminha mais nova, que é a Adriana, irmã do meu primo, há 2 anos, que ela conheceu o Valmet. Aí chegou o Valtra, um trator mais forte, 3 cilindros, marcha diferenciada, ele veio aqui para impressionar a família, para dizer que ele é o machão, o fortão, o bonitão. Tá quase engatando, galera. Eu e minha irmã, de manhã a gente veio pra cá. Aí a gente ficou tentando botar esse negócio aqui e botar o pino. Mas não deu, não. Sem sucesso. Garagem do trator, vou abrir aqui. Tem outra ali. Eu vou mostrar meu sisteminha pra vocês. Quando o trator tá aqui na garagem, eu subo na roda direita. Aí, como fez o para-choque, ficou melhor ainda. Eu piso aqui, ó. Eu piso aqui, me apoio aqui. Aí abro. Ó. Eu abro aqui. Pronto. Vai parecer que meu avô vai fazer um serviço com o Walter. Galera, não. Olha só como o Walterinha é bonito. Bichinho é pequenininho, mas é bruto. Olha, olha. Olha quem veio aqui. Sai, Xuxa. Sai, sai. Olha como ele é bonito. O Valtrinha. Aqui. Ali não deu pra ver por causa do escuro. Olha quem veio aparecer aqui, galera. A cachorrinha do meu primo. Ainda tá. Daqui a pouco eu vou devolver. Ei, vamos pra casa? Ei, vamos pra casa, cachorrinha bonita. Vou finalizando o vídeo aqui, tá, galera? Porque essa criança aqui pesa uns 40 quilos. Tchau. Tchau, pessoal. Em breve eu vou aparecer aqui no meu canal fazendo showzinho.